Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, hoje para comentar, fazer a análise da Via, tá? A operação ali, para quem não conhece, de varejo. Tá, mais ou menos hoje em dia, tem um pouco mais ali expandido. Tá? Dona da Casas Bahia, do Ponto, antigo Ponto Frio. Fabricação de móveis, Bartira. Tá? Hoje com várias operações mais incipientes, agora já ganhando força ali. Tá? O Bank, a ASAP Log, etc., compõem ali um conjunto de operações que inclui logística, financeira e por aí vai. Tinha-se já há muito tempo na Via a parte de crediário, mas hoje em dia já é estruturada de modo, de fato, a ter uma operação financeira bem alinhada ali. Tá, é bem conhecido. Eu vejo ela migrando cada vez mais para categorias mais amplas. A gente comenta isso em várias análises, só voltar um pouco aqui embaixo na descrição. No que tange a análise da Via, sempre me impressiona a capacidade que o ser humano tem de completamente abandonar e ignorar a realidade, tá? Para alimentar a crença pessoal ou pensamento de culto, de grupo aí, tá? Então eu dedico essa análise aqui aos terraplanistas, o povo de Nárnia, a galera que está dentro da caverna, na alegoria da caverna do Platão, e por aí vai, tá? Eu gostei da blitz de realidade que o Fuchsberger faz logo no começo da operação ali da apresentação, e acho que vale começar assim. Os destaques na tela, eu acho que daí a gente tira um pedaço considerável do quão absurdo é a visão que se tem com relação a esse ativo, tá? Same store sales com crescimento forte, margem EBITDA em 9,8%, que não é uma margem pequena para varejista, especialmente no momento pressionado que a gente vive no Brasil. Fluxo de caixa operacional positivo, bem forte, 500 e poucos milhões, se não me engano, 1,3 de diferença do outro, que foi negativo. Oitavo trimestre consecutivo de lucro operacional, pequeno, mas lucro operacional, numa situação de pressão na economia. Fortes entregas, fortes evoluções ali nas entregas próprias e no fulfillment, que acabou de começar, tá? Acho que tem 5 meses a compra da operação de fulfillment. Maior carteira de crédito da história da Via e maior carteira de crediário do Brasil com inadimplência controlada. Melhoria no custo de aquisição do cliente, reduzindo o custo operacional, SG&A, vendas gerais e administrativas, através ali de investimento em melhoria de tecnologia dentro da operação, clustering das operações várias em áreas diferentes no mesmo lugar. E cross-selling, eu tenho conta no Bank, eu tenho mais interesse em comprar na Casas Bahia. Ao mesmo tempo, a entrega e por aí vai, e tudo fica junto, tá? Então, isso acaba reduzindo o custo de eu ter que anunciar mais vezes. E redução no custo de carregamento da dívida. Galera falando que a empresa vai quebrar e tal. O caixa líquido ali, considerando recebíveis, é algo que torna inviável a falência da empresa. Mais do que isso, a gente vê os recebíveis que garantem o caixa líquido com inadimplência muito alinhada. Não obstante, a gente teve um movimento forte de liability management nesse trimestre, o que mostra justamente a capacidade de gestão da empresa, zero, zero preocupado com a operação como um todo. As últimas análises, com aprofundamento um pouco a mais em outras áreas, tá tanto a compreensão dos novos motores de crescimento que estão espalhados ali em várias análises, à medida que ia comprando novas operações, transformando o crediário deles no Bank, que é de fato uma operação financeira e por aí vai, quanto à questão dos passivos judiciais, a abertura desse imbróglio. Foi no terceiro trimestre de 2021, que está aqui no vídeo do canal, tá? Tudo na descrição aqui. De qualquer forma, hoje me vejo muito tranquilo. Eles demonstraram já mais do que provaram a capacidade de lidar com monetização de crédito tributário versus processo trabalhista. Não é algo que a gente tem mais que observar tão de perto, tá? Operacional financeiro positivo, GMV, né, faturamento ali, caindo 3,5%, bem pouco considerando o momento que a gente vive de pressão na economia brasileira. Receita líquida, por conseguinte, numa queda de 2,9%, também muito pequeno, momento economicamente pressionado. O EBITDA ajustado, aí sim, crescimento de 54,2%. A margem vai de 6,2% para 9,8%, que eu acredito que todo mundo compreenda que é uma evolução bem positiva. Lucro líquido com uma queda de 64%, o lucro líquido comparável ali. Pode pegar o outro também, não é essa a questão. Tá, dado o aumento das despesas financeiras, casada com o aumento de juros, que é algo deste momento mais do que natural, certo? Operação evoluindo, investindo, vários motores de crescimento ainda incipientes, é normal que a gente tenha uma redução do lucro, dado esse momento de juros mais alto. A gente está vendo isso em várias operações, não é o que me preocupe. O cerne da operação,
o core, o foco ali, o centro da operação muito alinhado e ainda assim mantendo lucro líquido, diferente de outras varejistas sem querer esculhambar a Magazine Luiza, mas tiveram um baita no prejuízo. Alavancagem muito tranquila, tá? Considerando duplicatas não descontadas, a operação ali com caixa líquido, e vale lembrar justamente a inadimplência dessas duplicatas, que não é um problema, a gente vai entrar daqui a pouco aqui na parte ali do banco, que mostra justamente o nível de inadimplência, o quanto o conhecimento que eles têm do cliente e essa relação de longo prazo, a capacidade deles, o tempo que eles têm de varejo no Brasil, ajuda na manutenção dessas taxas de inadimplência muito baixas. O caixa é efetivo ali, né? Cobre o ano com folga, tá? Isso com redução no custo de carregamento. Eu tenho até que dar uma olhada ali se o caixa cobre mais do que um ano e tal, mas eu boto aí escritinho na tela, tá? Isso com redução de custo de carregamento, graças ao liability management, que a gente vai entrar no próximo passo aqui, que é o fluxo de caixa, que eu acho que vale uma abertura mais aprofundada, tá? O fluxo de caixa mostra o quão alinhada é a operação. A gente vê, primeiramente, um retorno de capital de giro com redução nos estoques que foram ampliados preventivamente durante a pandemia. Isso foi comentado em análise aqui, dado justamente o risco de questões do supply chain evitarem a chegada de produto e a gente perder venda e perder market share. Não, houve ganho de market share, tá? Então, assim, foi comentado, inclusive, durante live, a diferença que se tem entre operação de varejo no Brasil com operações como Costco, Walmart, por aí vai, nos Estados Unidos, onde lá eles tiveram um grande problema de aumento de estoque agressivo e aí agora estão tendo que dar um baita no desconto para revender. Aqui não, a gente fez as coisas de um jeito completamente diferente, o mercado é completamente diferente, de forma que a operação está tendo aumento em margem EBITDA e conseguindo liberar o estoque, dado a qualidade do planejamento que tem essa operação. Tá? Como dito inúmeras vezes, varejo nos Estados Unidos é empresa americana vendendo para empresa para americano. Varejo no Brasil, empresa brasileira vendendo para o Brasil, não é a mesma coisa. Quando começou a sair resultado negativo lá fora, a galera começou a transferir para cá como se fosse igual, comentei em live que não tem relação. Tá? Lé com cré, comparar prego com banana. Tá? Judicialização versus a monetização, muito alinhados. Não apenas pela monetização muito maior no trimestre, que foi comentado no trimestre passado, dado aquele trimestre ser levemente deficitário, que isso daqui poderia ter momentos ali de descasamento momentâneo, mas que era só isso, tá? Como na redução de entrada de processo, o que é muito positivo, a gente não está aumentando esse bolo, tá? Não tão agressivamente, e na redução de processos mais caros, a capacidade de negociar melhor, justamente uma briga mais firme ali, para que não simplesmente deixar, né, que tomem os processos sem nenhuma defesa. Tá? Alguns casos que façam sentido, show de bola, mas não qualquer coisa. Tá? E além disso, a gente veio o plano para o ano, que segue alinhado como exposto na tela. Eles falaram que tudo corre dentro do projetado e eles ajustam isso todo trimestre, caso tenha alguma diferença, mas nesse momento seguindo aí muito alinhado. Investimentos em tecnologia, abertura de 10 lojas no trimestre, justamente visando ampliar a capilaridade, a capacidade logística, né? Dado que as lojas têm funcionado como mini centro de distribuição, hub logístico, o que é muito positivo, auxilia em todo aquele processo de entrega por malha própria, auxilia na redução de tempo e por aí vai. Tá? O liability management, por último, aqui feito com primor no pré-pagamento de debêntures ali que foram tomadas na pandemia para garantir liquidez e justamente agora que é visto como mais caras e que a gente tem disponibilidade aí no mercado para instrumentos de captação mais baratos, ela simplesmente pré-pagou aquelas debêntures. Claramente, o time aqui financeiro sabe o que está fazendo, se for humilhando. Ridiculamente zero preocupado com a operação. Juro para vocês que a camiseta foi completamente acidental, mas não dá para rir da coisa como um todo. Seguindo, o ponto mais interessante é justamente o direcionamento estratégico da operação, tá? As partes relevantes da operação aqui eu vejo fora o varejo. Longe de maturar, crescendo de forma exponencial, a gente fala isso todo trimestre. Já estou chovendo numa olhada aqui, mas é importante lembrar isso, porque aparentemente eu falo e na sequência vem me perguntar se a empresa está falindo. É justamente a parte transformacional que faz a diferença aqui no médio e longo prazo, especialmente marketplace, banco e a parte logística. Tá? Bastante informação, como sempre, na apresentação do RI. Tá? Eles recheiam bastante com informação. Para quem quiser saber a fundo aqui a operação, dá para ver lá. E aqui a gente fica nos pontos mais relevantes,
que demonstram expansão exponencial desses fatores já denotada, exponencial e rápida, tá? Tem a operação de fulfillment que entrou 5 meses atrás e está estourando já. Tá? Já denotada em todas as apresentações, desde o primeiro trimestre de 2021, quando isso daqui começou a desenvolver mais, mas eu vou ser sucinto, dado que a gente sempre tem muita informação e isso pode ser visto sem o meu auxílio na apresentação. Eu me atenho ao que eu consigo auxiliar. O que eu não consigo auxiliar, o que não precisa do meu ajuda, me ajuda, lê a apresentação, vocês podem fazer na apresentação, que eu acho que é muito mais produtivo, com calma, analisando. Precisando de mim, como sempre, estou tirando dúvida. Tá? A gente vê primeiramente a evolução do Marketplace em números, na tela, para o pause. Na sequência, vendedor online, a coisa do Me Chama no Zap, por aí vai. Uma iniciativa deles muito positiva, que tem ali forte participação nas vendas online. Uma trajetória bem interessante de expansão ali da capacidade de venda. A evolução da malha própria hoje com 64% das entregas. Algo que a gente vem vendo ampliar e evoluir positivamente. Reduz custo, aumenta a capacidade de arrecadação de receita. Tá? Coloca tudo na mesma caixinha, de modo que a gente consegue otimizar o processo de logística da operação. O envias, que é justamente mais uma adição nesse ponto. Serviço para seller, desde fulfillment até pickup, né, até coleta de itens e por aí vai, que está crescendo agressivamente. O fulfillment, inclusive, chama atenção porque é muito recente. A gente passa então para os destaques da parte financeira, especialmente ali o banco, né? Aí na tela para o pause, tem bastante coisa escrita. Quem quiser, quem não quiser ver aqui também, só baixar a apresentação e dar uma olhada, tá tudo na ordemzinha bonitinha. Um pouco mais de números da evolução. Eu não sei se eu preciso dizer que quando tudo aponta para cima é bem positivo, mas é sempre bom relembrar quando está apontando para cima, assim, e especialmente quando a curva lembra uma função exponencial, é bem, bem positivo, tá? O detalhe do primeiro ano de implementação aí de um empréstimo pessoal, CDC, tá? Mas não vinculado necessariamente à compra de mercadoria, diretamente de empréstimo para uso indiscriminado do cliente final. E a parte mais relevante dessa parte financeira, disparado, que foi comentada inúmeras vezes, é o controle de inadimplência, por conseguinte, PDD, provisão para devedor duvidoso, a inadimplência é medida pelo over 90, o que fica devendo mais de 90 dias, e de perdas, especialmente, como é que isso aqui chega nisso? Especialmente por conhecer o cliente, a empresa tem relação com o varejo, consumo da pessoa há muito tempo. Muitas vezes, sendo a via, o cartão do banco e por aí vai, especialmente no passado, a única fonte de crédito que esse cliente mais baixa renda tem, esse daqui tende a ser a última coisa que ele deixa de pagar. Ele prefere negociar tudo que ele pode até efetivamente deixar ficar inadimplente aqui, o que torna bem positivo esse lugar de varejista, tá? De provedor de serviço financeiro primário ali para clientes de mais baixa renda. E o Auxílio Brasil, obviamente, deve aliviar isso daqui ainda mais no curto prazo. Então, finalizando, a operação vem evoluindo positivamente, o que é bem interessante para a gente, né? Eu não sei como é que vão pintar isso aqui como negativo, mas alguém vai segurar nesse osso, com certeza. Alterou estruturalmente a forma de lidar com questões trabalhistas. Hoje, já claramente, com bom controle da situação atual, já provou a capacidade no assunto, não me preocupa mais, não me preocupa, assim, não me deixa nem apreensivo. Tá? Motores de crescimento evoluindo exponencialmente, espaço considerável para melhoria contínua das operações. Lembrando que quem quiser mais informação daqueles ponto a ponto ali de cada um dos motores de crescimento, tem bastante coisa na apresentação. A minha posição está aqui do lado. Aquela última posição em 2,32, desculpa, em 2,32, foi o aumento de um terço da posição total que está ali em cima. Tá? Então eu aumentei em 33% no 2,32, o que dá uma noção aí da tranquilidade e confiança que eu tenho na operação. Aqui uma ótima, e assim, não aumentei mais porque na época estava seco de caixa, então senão teria dobrado, triplicado a posição. Ótima operação para longo prazo, muito mais um acompanhamento da maturação dos motores de crescimento do que qualquer outra coisa. A gente tem feito isso trimestre a trimestre. Agora que sai aquela questão do receio, do acompanhamento inicial de como vai lidar com crédito com judicialização trabalhista, menos uma questão, é muito mais o foco no crescimento. Muito tranquilo com a operação, mas eu não vivo em Nárnia, então assim, pode ser que eu esteja completamente fora da casinha. Continuo vendo o ativo como um no-brainer, nenhum pensamento muito grande necessário para compreender que isso daqui é um ótimo investimento. Extremamente descontado ainda, tá? E eu tenho ali 30 ou 40% em cima da posição mais barata, da ponta mais barata, tá? Não aumento posição por estar sem caixa, porque a minha última ponta está lá embaixo, então agora
Deve seguir assim, a não ser que a gente tenha mais algum acesso de insanidade coletiva, e aí justamente abre espaço ali para aumentar o preço novamente. Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, @vesticomsim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e bora que tem bastante análise hoje. Valeu, galera, e um movimento da semana mais tarde, hein? Valeu!